Agora você vai conhecer a história de um homem, na realidade é um chinês. O nome dele é Wang Dechun. Wang Dechun é nascido e crescido na China. Nascido e crescido na China, um chinês. Muitas pessoas o conhecem depois de um desfile que ele fez numa passarela. Aí, as pessoas dizem hoje que ele é o vovô mais bonito que existe no mundo. Ele se tornou uma celebridade do dia para a noite. Mas ele vem se preparando por 60 anos. Aos 24 anos, ele se tornou um ator de teatro. Aos 44 anos, ele começou a estudar inglês. Aos 49, ele criou a própria trupe teatral. Foi para Pequim, tornou-se um andarilho e não tinha nada no nome dele. Começou tudo do zero. Aos 50 anos, ele entrou na academia, começou a malhar. Aos 57, ele retornou aos palcos e criou uma performance única no mundo. Aos 70 anos, já estava malhando bastante. E aos 79, entrou na passarela pela primeira vez. Hoje, com 80 anos, ele diz que ainda existe algo dentro dele, que ainda tem muitos sonhos para realizar. Ele é um homem que acredita em si próprio. E ele diz assim: o nosso potencial pode ser explorado. Quando você pensar que é tarde demais, tenha cuidado. Não deixe que isso seja uma desculpa para você desistir. Ninguém pode te impedir de ter sucesso, exceto você mesmo. Seja o mais brilhante possível, porque quando for chegada a hora de você brilhar, você vai brilhar ainda mais.